Solta aí. Oi, bom dia. Eu sou Saide Sabá, sou chefe confeiteira, professora de confeitaria e eu vou mostrar para vocês aqui hoje, a convite da minha amiga Stefânia, um bolo de iogurte. É aquele bolo que a gente pode tomar café, colocar uma calda ou servir ele só o bolinho morninho ainda, fofinho com café, fica uma delícia. Aqui, ovo, o meu iogurte e óleo, tá? É uma receita que tá tudo aqui à mão já, a gente não vai precisar de nada além do que já tem aqui, então pra vocês verem como é uma receita super prática, tá? Vamos começar fazendo uma mistura aqui dos ingredientes secos, que são a farinha de trigo, o açúcar e o fermento e bicarbonato. Eu vou misturar todos esses ingredientes no mesmo bowl, tá? Fazer a misturinha deles e aí na sequência eu vou adicionando os líquidos, tá? Eu tenho aqui, de farinha de trigo, eu tenho 210 gramas de farinha de trigo, tá? Que eu vou adicionar aqui no meu açúcar, que são 240 gramas de açúcar, tá? Eu tô usando açúcar refinado, porque ele é um açúcar mais fininho e ele dissolve mais fácil. O meu bicarbonato e o fermento, tá? O bicarbonato são só 3 gramas e fermento em pó 5 gramas. Misturei bem misturadinho. Agora eu vou adicionar... Vou misturar essa mistura dos ingredientes secos com os ingredientes líquidos da minha receita, para aí sim ter o meu bolo. E aí, para fazer essa mistura, eu vou colocar num bowl maior, porque senão vai correr o risco de eu fazer aqui uma lambança, tá? Então eu vou colocar aqui nesse bowl essa minha mistura. E aí o primeiro ingrediente que eu vou acrescentar são os ovos, tá? Eu tenho aqui, ó. Acho que no vídeo não dá pra vocês verem, mas eu tenho aqui 2 ovos inteiros. E aí eu vou acrescentar os meus ovos aqui nessa receita. Eu venho com o óleo, tá? Que aqui são 65 gramas de óleo, tá? E aí, nesse caso, em receitas que vão óleo, eu não gosto de usar óleo de soja. Porque o óleo de soja, ele tem um sabor, um cheiro residual muito forte. E acaba transferindo isso pro bolo. Então, sempre, nesse caso, quando pede óleo vegetal na receita, você usa um óleo mais leve, de cheiro e sabor. Óleo de milho, óleo de canola, óleo de girassol. Qualquer um desses funciona bem, tá? E aí, por último, eu vou acrescentar aqui agora o meu iogurte, que é o iogurte natural. Aquele iogurte que não tem... adição de açúcar, nem mel, nem fruta, nem nada. É o iogurte natural puro, que são 240 gramas de iogurte, tá? O cheiro do iogurte já sobe. E aqui não precisa bater nem nada. Eu tô só misturando mesmo. Tirando qualquer grumozinho de farinha de trigo que possa ter ficado. Prontinho aqui, ó. Tô aqui com a minha assadeira, tá? Eu vou usar uma assadeira de furo no meio, tá? E eu vou untar essa assadeira com o desmaldante. Sabe o que é o desmaldante? O desmaldante, ele é um spray que ele é próprio pra isso. Você compra em lojas de confeitaria. E ele é uma mão na roda porque ele deixa o bolo com um aspecto perfeito. Na hora de desenformar, esse bolo fica maravilhoso mesmo. Polvilhei, passei aqui a camada com spray e aí eu vou agora colocar aqui na assadeira. Eu posso fazer numa assadeira retangular, tipo de bolo inglês, posso fazer em outros formatos também. Prontinho, agora a gente vai levar esse bolo pro forno e aí o forno aquecido, pré-aquecido, em média 35, 40 minutos de forno, mas fique sempre atento ao seu forno, porque eu posso te dizer que em 40 minutos ou 35 a 40 minutos esse bolo vai estar assado e no seu forno não vai acontecer dessa forma. Então é sempre bom que você observe realmente o ponto do bolo, olhando no forno, na hora, você vai lá, dá uma olhadinha, se já tiver começando a dourar por cima, ficar... Faz aquele testezinho do palito, espeta o palito, se o palito sair limpinho, já tá no ponto, tá? Pronto, nosso bolo já tá assado, tá aqui o resultado dele, mas esse eu nem vou mexer, porque eu vou mandar ele aí pro estúdio, direto pra Stefânia provar. Mas aí eu não ia ficar com vontade de provar só olhando a Stefânia comer, né? Então eu fiz um pequenininho aqui e eu vou desenformar ele aqui pra mostrar a textura dele aqui pra vocês, tá? Ó, como esse bolo é muito fofinho, ele é bem macio,
E aí eu vou tirar um pedacinho aqui, ó. Vou partir um pequeno pedaço para mostrar aqui para vocês a textura dele. Ele é muito, muito macio. E aí agora a Estefânia vai provar aí no programa e eu provo aqui.